Fabrício é motorista de aplicativo e presidente de uma cooperativa da categoria. O carro dele tem placa de Aparecida de Goiânia. E segundo o decreto da Prefeitura, que regularizou o serviço na capital, não poderia rodar na cidade. Essa exigência da prefeitura, ela restringe muito a quem mora no entorno e vem prestar o serviço a Goiânia. Né? Então essa liminar saiu aí, ela vai ser de grande valia para a gente, né? Onde vai ser avaliado e a gente vai lutar aí com a prefeitura para que é, é, cumpra de acordo e mexa no decreto aí para tranquilizar todos os motoristas. Dudu também é motorista. O carro dele é alugado com placa de outro estado. Ele explica que outros motoristas que trabalham em Goiânia estão na mesma situação. Eu ia me cercear, cercear o direito de um parceiro meu que reside em Senador Canedo de trabalhar. Né? Se ele trabalhar em Goiânia e a prefeitura exigir que ele tenha um cadastro, que ele pague o um imposto dentro de Goiânia, é correto, eu acho correto, porque a gente utiliza a malha viária do município. Ótimo, está correto isso. Mas agora, fazer o cidadão que mora em Aparecida, que mora em Anápolis, que mora em Senador Canedo, tenha que ser, ser obrigado a ter um carro com placa de Goiânia? Para alívio dos motoristas que trabalham na capital, a juíza Jussara Cristina Oliveira Lousa, da Terceira Vara da Fazenda Pública Municipal de Goiânia, concedeu uma liminar em favor da Associação Nacional de Empresas de Aluguel de Veículos e Gestão de Frotas, suspendendo a exigência de que os veículos que rodam pelos aplicativos sejam licenciados no município. A magistrada justifica que essa limitação não existe na legislação federal. A decisão não é definitiva, mas os motoristas estão confiantes que a prefeitura vai modificar esse trecho do decreto que regulamentou o serviço em Goiânia. Acho que vai ter um, vai cair o bom senso da, da prefeitura, da comissão, de estar fazendo essa alteração para que a gente possa trabalhar com mais tranquilidade.